Boa tarde, galera, tudo maravilha. Mineirinho tá aqui mais uma vez, pessoal, para mostrar para vocês esse mato aqui, a natureza, a reserva embaixo ali, ó. Tá tudo verdinho, graças ao nosso bom Deus, ele mandou bastante chuva. Tá aí o pastinho, os bezerros ainda não vieram ainda, mas logo logo eles vão vir. Muito serviço, muita coisa a se preocupar. Ó, pessoal, o que a gente se preocupa é isso aí, tá vendo? Dei preferência para cuidar do milho. Tá vendo aí, pessoal? Para vocês verem aí, ó. O milho está normal, não está aparentemente? Pois é, pessoal. É como eu disse, né? Aparentemente está tudo maravilha. Só que ele não tem adubo, pessoal, químico. Não tem ureia. Não tem aquele outro 10-10, daí por diante, aqueles não sei o que lá, um monte que eu nem sei direito. Não tem nada, pessoal. Por isso que eu disse, aparentemente é tão bonito, não tá? Então, é isso aí. Olha só. Que beleza, pessoal. Sem tóxico nenhum. Ou agrotóxico, né? Não tem nada. Só tem o agro, o tóxico não tem não, pessoal. Tá tudo maravilha os pés, tá vendo? Olha, pessoal. Tudo forte, resistente. O que deu nele aqui, pessoal, foi só a tal de... Como é que fala? Aquela broquinha que morde no milho aqui, tá vendo? No pendãozinho dele. Tá vendo? Eu conheço por broca, não sei, tem outro nome aí, né? Olha, a única diferença que deu foi isso aí. Mas isso é em relação à chuva. A época que você planta, eu tenho comigo assim, que a época que a gente planta, ele tem que crescer antes um pouco, depois vem a chuva, aí ele fica sem isso aí. Eu já plantei, já deu certo assim, sem colocar agrotóxico, entendeu? Olha, pessoal, as bananeiras estão maravilha. Já tem um aqui, ó, banana maçã. Já está nascendo um filhotinho aqui, ó. Vamos ver depois que a gente organiza aí para dar menos cacho, né? Vamos dizer assim, menos cacho. Ó, pessoal, aqui é o finalzinho já. Olha aqui. A bananeira aqui nessa parte ela não saiu muito bem não, pessoal. Ela ficou, vamos dizer, engripada aqui, né? Engripou e não saiu direito. Também é aquele negócio, né? Sem aqueles negócios para empurrar ela para crescer. Ó, pessoal, tá aí o galinheiro. Os pés de manga estão carregadinhos aí, ó. Eu conheço essa manga aqui por manga estopa, aquela que tem bastante fiapo. Mas é doce. Certo, pessoal? Vamos dar mais uma volta aqui no meio do milho. Para vocês verem que produz, tá, pessoal? Sem veneno. Eu tenho uma experiência que eu tô com 67 anos. Fui nascido na roça. A gente plantava sem agrotóxico nenhum. Ó, minha casinha tá ali, pessoal. Beleza? Casinha humilde, pessoal. Muito boa. Tem uns temporais aí bem forte. Aí eu pensei em... Aliás, pensei não, fiquei um pouco preocupado em tirar a telha, uma coisa. Graças a Deus não saiu nenhuma telha. Olha, o milho tá beleza, pessoal. Dá uma olhadinha pra vocês verem. Eu vou baixar bem aqui pra vocês verem. Olha aqui. Pode pegar mais um pouquinho meio escuro aqui, mas tá ok. Ó, pessoal, já tá com folha normal assim de altura, tá mais ou menos 80 centímetros. De 50 a 80, pessoal. Depende do terreno, né? E o interessante, pessoal, que eu achei uns pés de quiabo aqui muito bom. Bonito. Aí eu conservei quando eu fui carpir.
Eu não sei quem trouxe, passarinho, não sei. Se foi plantado antes de eu mudar para cá. Olha aqui, ó. Vou mostrar para vocês os pés aqui, ó. Não sei se vai produzir, mas tá aí. Só compartilhando com vocês, pessoal, a alegria que a gente tem aqui na roça. Novamente, né? Porque eu nasci, como eu disse, eu nasci na roça. Olha. Os pezinhos de quiabo, pessoal. Ali tem dois, tem mais um ali. Mais um aqui assim, ó. Tem vários aqui, pessoal. Deixar eles crescerem. Bem com frango caipira, pessoal. Aquela canelinha amarela. Canela amarela geralmente é na região do Paraná, que se fala canela amarela. Mas aqui também tem a canela amarela. Ó, pessoal, aqui é onde que tinha aquela bananeira. Eu sempre falo, tirei e plantei milho. A bananeira não estava dando nada com a bananeirinha. Tá os cachos miudinhos. Aí eu arranquei fora daí. Bananeira velha, né? Antiga, assim, plantada. Tem que sempre replantar. Eu não quis replantar dela não, porque ela é miudinha. Aquela maçã tradicional. Maçã não, é prata, né? Eu misturo as qualidades. Pessoal, mas fique com Deus aí. Veja a rocinha do mineiro. Tá tudo bem, ó. Os adubos orgânicos estão tudo aí, pessoal. Virando aí, ó. Não vai dar para me colocar na roça dessa vez, porque eles ainda estão se fazendo ainda, as galinhas vêm para aí, bagunça tudo, e mexe com ele para lá, mexe para cá e daí por diante. Ó, aqui tem lenha, um monte de coisa que eu separei aqui. Aqui vai ser o curralzinho que eu vou fazer depois. Então eu vou deixar aqui. Dali para baixo eu vou plantar mais alguma coisa. Ali onde está o pé do coqueiro ali perto da tela ali, ó. Pessoal, fique com Deus aí. Se Deus permitir, vamos continuar fazendo assim mais videozinhos aqui no sítio do Mineiro Gebé. E eu só tenho a agradecer a vocês, pessoal. Vou dar uma rodada aqui, pessoal, para vocês verem como é que está a área verde de roda do meu sítio. Do lado ali, que nem eu sempre digo, né, do meu cunhado. Ele ainda vai preparar ali. Ele está em fase de recuperação da cirurgia que ele fez, né? Então, logo logo ele está por aí. Ali é a chegada do meu sítio, pessoal, da minha casa. Aliás, a chegada lá em cima, né? Ali da casinha. Pessoal, fique com Deus aí e até o próximo vídeo, assim se Deus nos permitir. Estaremos mais uma vez juntos. E um abraço, ou mais um abraço a vocês. E fui, pessoal. Tchau, tchau.